Você quer fazer no teu aniversário? Você só tinha uma convicção. Você queria fazer na Kilt, porque aqui você se sentia bem com os teus amigos, né? Feliz aniversário, meu irmão. E vem muitos outros. Gosto de uma festa, moro com os amigos, gosto de evento. E eu pensei, vou fazer na Kilt, onde me sinto em casa, me sinto realizado. Adoro vir aqui, gosto muito de tomar uma boa cerveja, um atendimento excelente. E você que está aí vendo, valeu meus amigos, meus parceiros, obrigado pelo meu aniversário e até o ano que vem. Quem veio, veio. Quem veio, se divertiu. 4.3. Eu já vi isso no meu irmão aqui, ó. Que festa. Segura nós.